Pessoal, então falando dos tempos, do compasso 5 até o compasso 11, eles são tempos assim muito retos, né? Uma coisa assim muito plana, né? Não tem modulação de rítmica, nada, e é tudo por igual, são só arpejos assim sequenciais, né? Não tem muita coisa para falar. Agora, no compasso 12, já tem alguma coisa para falar, tá? Pessoal, vamos entender aqui então. Ó, começa assim o compasso 12. 1 e 2, né? Esse dedo 1 aqui é bom deixar preso, tá lá. O dedo ré também, cara. Só quando eu for tocar o outro ré aqui, ó, tá. Quando eu for tocar esse ré, aí eu solto o ré dali pra dar o salto aqui pro sol. Então ele faz esse movimento aqui, ó, do ré, ele vai pro sol, tá? Tô segurando lá ainda. Agora que vai soltar. Eu só vou colocar esse último lá aqui, esse último dó com o dedo 1. É, quando eu chegar no final mesmo do acorde, ó. Final do compasso, tá bem lento, mais pertinho, ó. Sem deixar os dedos atrapalhando aqui pra ver, ó. Isso, agora o que que vai acontecer? Compasso 13. Até o primeiro, até essas quatro primeiras notas é normal, é tudo aqui em cima. Agora eu vou tocar o baixo ré solto. O rézinho, tá? Então eu tava aqui em cima. Eu deixei, quando eu fui tocar o ré aqui, ó. Deixa eu ver, é a quinta nota do compasso. Esse dedo aqui, então, esses dois eu deixo preso ainda. E eu já fico meio atento com o dedo 1, porque ele vai ter que correr para fazer a pestana aqui embaixo, ó. Então, o que que leva aqui você? O que que tá levando aqui? O dedo 2, ele ajuda vocês, ó, ele meio que, não que ele não faz isto, ó, ele não faz isto, ele só apenas leva, ele não leva, o dedo não segue pressionado até lá embaixo, ele só fica por cima da corda, até chegar lá. E ele acaba parando, esse dedo 2 aqui, ele acaba parando na 11ª da corda sol, ó, pra que a gente possa fazer na 10ª. A pestana, tá? Por isso que tá C10 ali, ó. Tá? Baixo lá. Então eu tava aqui assim, ó. Pestana de... Essa meia pestaninha aqui. Ela é uma pestaninha... de 3 cordas. Uma coisa que eu não comentei, mas eu vou só fazer uma observaçãozinha aqui. No compasso 10, nós tínhamos uma pestaninha aqui também de 3 cordas, tá? Só pra saber. Então, feito isso, então a gente fez isso aqui, ó. Solta só o 3. Corre.
Tanto faz você correr com o dedo 2 aqui. Ó. Em algum momento você abandona o dedo 2 para só deixar a pestana. Né? Mais ou menos o dedo 2 ele pode correr até aqui a sétima. Olha isso aqui, ó. Tá vendo? Já aí meio que caindo já. Não, o cara vem daqui. Meio deslizando, ó. Pode ir deslizando também. Isso aqui é uma outra opção que tem, ó. Ó. Na hora que você tá tocando o ré, a mão já tem que correr, ó. Pode sair daqui de cima. Deixa eu ver o negócio, peraí. Você viu, na hora que toca o ré, eu já tô correndo com a mão já, preparando. A pestana ela só vem aqui, assim, a pestana de 3 cordas. Ó. Ela, o dedo é elevado apenas sem pressionar. Sem pressionar o dedo. Aqui, tá? Aí, então daqui, ó. Aqui tem dedo guia. Dedo 4 ainda se mantém. E aqui eu ergo o dedo para dar o dó. Que não tem pestana. No compasso 14, nós temos uma mudança de dedilhado. Por quê? Porque é para encaixar melhor nessas mudanças de dedilhado, muitas vezes. Então eu toquei Ré e Ré, né? São 3 Rés, que tem o Rézão aqui ainda. Você pode tanto deixar esse Ré com o dedo 1, ó. Se você conseguir. Se não conseguir, ó. Solta. Você viu que o dedo... ele encaminha bem, né? Então, ó. Então, ó. Ou seja, o dedo 1 ele não sai, ó. Ele meio quando ele vai pra cima. Aqui eu tenho que cair assim já com tudo montado, né? Não com o dó maior completo, com o dedo 2 aqui, não precisa desse dedo 2, é só o dó e o dó, é este dó aqui com este dó aqui, né? É, então mais uma vez, ó. soltou. Compasso 15 é igual ao 13. Só tem a diferença que tem 2 rezinhos aqui no final, soltos, tá? Então você fez aqui, ó. Compasso 15. Por que que é importante você soltar tudo aqui, ó? Melhor soltar, tá, pessoal? Essa daí é a repetição lá dos compassos iniciais. Então, compasso 16 e 17, né? Não tem muita coisa nova para ensinar. O 18, 19 é igual o compasso 11. É isso aqui, ó.
Vocês podem ver aí o ritornelo entre compasso 16 e 17, né? E aí tem que fazer duas vezes. Então faz o 16 e o 17, aí faz o 16 e o 17 de novo. Depois tem o 18, né, o compasso 18, você tem que repetir o compasso 18 duas vezes. E duas vezes o 19, porque eles estão entre ritornelos. Depois o compasso 20, já vimos igual ao número 5 lá. Nós podemos dar alguma opção para o compasso 6 e compasso 21, que são a mesma coisa. Podemos dar uma outra opção de dedilhado. Não sei se esse daqui... Não sei se é uma opção, talvez... É porque prende um pouco a mão, né? Ou seja, eu não mexo no meu Lá menor. Eu só faço, eu uso o dedo 4 aqui. Só depois de tocar o mizinho que eu vou tirar tudo. Eu só deixo... até pode tirar esse dedo aqui, ó. Poder depois no compasso 22, né, formar um si bemol maior completo. Pessoal, aí depois só vai ter alguma mudança mesmo no compasso 25 e no 27, porque do resto é tudo coisa que a gente já fez para trás, tá? Aqui no compasso 25, compasso 25. Tem uma pequena abertura. O Lá com o dedo 1 fica. Tá? Lá com o dedo 1 fica. Agora eu quero o Si bemol. Aí eu tenho que tirar o dedo 2 daqui. Ó. Olha lá. Fala Si. Ele fica o tempo todo aqui no compasso, ó, porque agora eu faço isso. Tá? Mais uma vez. Mais pertinho. Formar o 26. Compasso, último compasso da música. É muito simples esse último compasso da música, porque ele é um compasso que fica e comporta só nas três primeiras casas do violão. Não tem muita novidade aí. O que tiver de novidade aí vai ser só no dedilhado de mão direita, no finalzinho, nas notas finais do compasso, que vai ser polegar anular, polegar médio, polegar anular. Polegar médio, polegar indicador, né? E polegar médio, para terminar, tá? E vocês veem que tem pontinhos aí, né, pessoal? Tem pontinhos. Esses pontinhos é pra fazer isso aqui, ó. É só pra dar um tchim, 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 né? Esse pontinho aí é pra dar um leve silêncio, um silêncio rapidinho, tá? Porque essa música, ela é uma música rápida, né? Então não é uma música assim que tem tanto ritmo difícil nem nada.